15 animais polinizadores. A polinização é um processo que possibilita a fertilização e, portanto, a produção de frutos e sementes. Este trabalho pode ser realizado por animais, principalmente insetos. Existem outros animais e pássaros que auxiliam nessa importante tarefa de polinização. As populações de algumas espécies e de muitos outros polinizadores diminuíram de forma preocupante devido às práticas agrícolas intensivas, pesticidas, espécies invasoras e mudanças climáticas, entre outros fatores. Número 15. Borboletas. As borboletas desempenham um papel crítico nas plantas e na produção de nossas safras alimentares. Elas têm escamas e pelos nas quais o pólen adere enquanto consomem o néctar e depois o dispersam. Relatórios profissionais dizem que elas são organismos vivos de todos os ecossistemas terrestres, especialmente os tropicais. São utilizadas como bioindicadores porque permitem interpretar o estado de conservação e alteração de um ambiente. Número 14. Abelhas. São insetos de grande importância ecológica nos agroecossistemas, pois grande parte dos alimentos que você ingere depende direto ou indiretamente delas. Graças à busca constante pelo néctar, as abelhas e as plantas com flores se relacionam muito bem, pois permitem sua reprodução e também atuam como bioindicadores. Se quiser ajudar as abelhas, plante plantas com flores ricas em pólen e néctar em seu quintal. Além de decorar sua casa, isso fornecerá um local de nidificação e recursos alimentares para esses insetos importantes. Número 13. Formigas. Muitas vezes, a relação entre plantas e formigas foi considerada negativa, por opiniões que não têm uma base empírica sólida. No entanto, os benefícios das formigas na polinização das plantas são múltiplos. Quase nenhuma espécie de formigas prejudica as plantas, mas muitas entram em contato com as plantas e as protegem de pragas. Esses insetos geralmente desenvolvem atividade polinizadora em pequenas plantas com flores abertas, brancas e amarelas que oferecem pólen e néctar em pequenas quantidades. Já houve casos de plantas que, sem se ajustar a essa característica, também podem ser polinizadas da mesma forma. Número 12. Coleoptera. Estudos profissionais comentam que os besouros, ao contrário dos outros insetos que se alimentam do néctar das flores, consomem as partes das flores e, dessa forma, aderem o pólen ao corpo. Na polinização cruzada em espécies de florestas tropicais, eles cumprem uma tarefa fundamental. São atraídos pelos cheiros das flores e usam seus espaços para copular e colocar seus ovos. São menos adaptados à polinização do que outros insetos. No entanto, em climas quentes e regiões áridas, são responsáveis pela polinização de algumas plantas, como papoulas, magnólias e nenufares. Número 11. Mosquitos. Você pode ficar surpreso ao saber que o zumbido que todos odeiam, na verdade, desempenha um papel importante nos ecossistemas do mundo. Os mosquitos se alimentam do néctar das frutas, flores e outras plantas. Como outros insetos voadores, os mosquitos são polinizadores úteis. Os mosquitos polinizam algumas orquídeas, transferindo pólen de cerca de 360 espécies, apenas no continente americano. Este pequeno inseto é também o principal polinizador efetivo do cacau, pois deposita seu pólen no estigma da flor. Número 10. Abelhões. Por desempenhar um papel importante na polinização das lavouras, esses himenópteros também sofreram uma grande perda em suas espécies. Possuem características que os tornam mais eficientes na polinização de culturas como o tomate e uma grande variedade de flores silvestres. Os abelhões usam um método conhecido como polinização por zumbido, mais eficiente que o das abelhas do tomateiro, por exemplo, que só liberam pólen por vibração.
Essa tarefa é mais fácil para os abelhões, graças ao seu tamanho e capacidade vibratória. Número 9. Vespas. As vespas desempenham um papel tão importante quanto as abelhas. Infelizmente, não as valorizamos da mesma forma. Um exemplo importante é dado com os figos. As vespas são os únicos polinizadores dessa fruta, por isso são vitais para sua permanência. Nele, as vespas realizam seu processo de desenvolvimento, reprodução e, ao mesmo tempo, polinizam ao passar de uma árvore para outra. Número 8. Moscas das flores. São insetos polinizadores essenciais para diversos ecossistemas, graças à sua destreza de voo e adaptabilidade biológica. Essas moscas também são importantes para a saúde da colheita e sua presença pode ser manipulada por organismos em decomposição para melhorar a vida de certas plantas vegetais e frutas. Atraídos por esses organismos, elas deixam seus ovos lá e se alimentam do néctar das flores mais próximas. É assim que elas impregnam o pólen e o carregam de planta em planta. Número 7. Beija-flores. Beija-flores são pássaros que se comportam como insetos. Alguns cientistas até chamam de abelhas emplumadas. Elas voam de flor em flor para se alimentar do néctar e assim espalhar o pólen entre as flores. Na América do Norte e do Sul, cerca de 8 mil espécies de plantas dependem desses pequenos pássaros, que são mais atraídos por flores vermelhas, rosa, amarelas e laranjas. Além disso, os bicos do beija-flor se especializam para certas flores, os bicos longos para as compridas, os bicos curvos para as flores curvas, e assim por diante. Número 6. Geco diurno. Um réptil endêmico da ilha de Maurício, localizada no sul da Índia. A espécie mede apenas 12 centímetros e apresenta uma coloração que pode variar entre o castanho, o azul e o verde azulado no corpo, com riscas castanhas no flanco e um padrão de azul branco ou vermelho. Essa espécie de lagartixa se alimenta de insetos e invertebrados, mas também consome pólen e néctar, contribuindo para a polinização. São répteis polinizadores raros. Ao visitarem várias flores, o pólen impregnado em seu rosto e em suas pernas é distribuído. Número 5. Lesmas. Embora as lesmas não ocupem posição importante na polinização, visto que em geral se alimentam de resíduos vegetais ou animais, além das partes inferiores das plantas, contribuem como polinizadores indiretos, rastejando nas flores, liberando pólen e o transportam a diversos lugares. Número 4. Camundongo do arroz. Este pequeno mamífero é encontrado nos Andes da Colômbia, Equador e Peru. Geralmente vive na serra e em ambos lados dos Andes, em florestas temperadas altas andinas. O crescente camundongo do arroz serve de exemplo para demonstrar a existência de roedores polinizadores, embora seu trabalho de polinização seja mínimo. A busca por alimento é uma maneira pela qual contribui para espalhar esporos de pólen acidentalmente, seja ao seu redor ou por inadvertidamente carregá-los em seu pelo. Número 3. Pássaros do Sol. As espécies estão distribuídas na África, Austrália e Ásia, onde preferem áreas de clima tropical, graças à sua densidade populacional e ao número de espécies existentes, desempenham um papel importante na polinização floral. Esses animais polinizadores são semelhantes em estilo de vida nectarívoro aos beija-flores e favos de mel. Seus bicos são longos e curvos, adaptados a diferentes tipos de flores. Número 2. Morcego maguey menor.
Este morcego é nativo do norte da América Central e do sul da América do Norte. Não mede mais de 9 centímetros e é um grande polinizador, como muitos outros morcegos. Por isso, adaptou sua face longa e estreita para acessar mais facilmente as flores. Que este mamífero se alimenta principalmente do néctar e pólen das árvores de seda de alguns cactos. É também considerado um dos principais polinizadores da espécie. Número 1. Lêmur. É um grande exemplo de mamífero dentro de animais polinizadores, que apesar de não poderem voar, também contribuem para essa importante tarefa. Eles são polinizadores noturnos e são caracterizados por seus olhos brilhantes e cauda em formato de anel. A dieta das espécies de lêmures é variada, incluindo frutas, ervas, folhas, pólen e néctar. Os que se alimentam de pólen e néctar constituem um importante elo no processo de polinização e geralmente são animais que carregam o pólen nas costas, preso ao pelo, ajudando assim a disseminá-lo.